Encerrando o vídeo dessa belezura, Dame Lillard, Dame 5, último tênis que a Adidas mandou pra mim. É um tênis que resgata um pouco as origens aí do tênis clássico, tênisinho de aperto com língua, não tem sistema de botinha, extremamente confortável, sem falar no amortecimento. Escuta, galera, pra mim é o melhor tênis so far, melhor que Harden 3, melhor que qualquer Boost. Pra mim esse Lillard novo, ele tem uma estabilidade incrível, fica muito bem no pé, assim, conforto nem se fala. Tudo que eu testei nele só me dá argumentos positivos. Eu infelizmente não testei em quadra outdoor, mas esse tênis branquinho aqui também não aconselho você a fazer no outdoor, porque além de sujar, acho que vai gastar. Mas enfim, outdoor é sempre aquela coisa, né? Uma quadra sempre mais áspera. Qualquer tênis vai ter uma durabilidade bem menor. E falar pra vocês, cara, aproveita enquanto esse tênis tem aí no mercado. E com toda a minha certeza, segurança aí pra comprar esse tênis aí sem errar, não tem erro. Meu número é 43, eu comprei 43, eu sempre compro Adidas no número que eu uso mesmo. Então o formato do pé aí é o teu número mesmo, não precisa se esquentar a cabeça, não fica nem um pouco apertado. Tem um detalhe bacana nesse tênis que na hora que você vai amarrar e dar o aperto, você não precisa ficar sempre com o cadarço tensionado. À medida que você vai puxando o cadarço, ele vai se bloqueando. E é legal isso, isso é um negócio que eu acho que pelo sistema que eles colocaram no cadarço, facilita o teu aperto e deixa o teu pé bem travado. Rapaz, é isso. Esse foi o vídeo de hoje, mais um review aqui no Basquete Cascavel. Dame 5. Infelizmente eu não consegui enterrar. Hoje eu estou no 23º dia do meu treinamento de impulsão. Eu tentei dar umas enterradas, a minha perna até amoleceu na hora, ou seja, está faltando força, está fatigada a perna, então não vai rolar. Não se esqueça de me acompanhar nas redes sociais, se inscrever no meu canal. E me acompanha também, isso também. A Flavinha também. Então, acompanha essa galera aqui também, se vocês quiserem, são meus filhos, tá? Então é nóis, beleza? Não se esqueça de me acompanhar nas redes sociais, se inscrever nesse canal. Rumo aos 100k, é nóis, tchau! E eu rumo aos 50k!